doors are closing. Estação. Next station, Penha. Desembarque pelo lado. Estação. Next station, Anhangabaú. Desembarque pelo lado esquerdo. Próxima estação. Next station, Penha. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side.
us are cleansing. Doors are closing. Next station, Billy. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Thank you.
Doors are closing. Próxima estação, next station, Bressermoca. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Estação. Next station, Brás. Acesso à CPTM. Access to train service. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Thank you.
Thank you.